Muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades. Muitos anos de vida. Parabéns pra você. Cadê o parabéns? Nessa data querida. Bate, filha. Muitas felicidades. Muitos anos de vida. Sopra. Não, não. Parabéns, Maria, 10 meses. Parabéns pra você. Só pra velhinha? Manda um beijo. Um beijo.